Ainda não deu à luz a vaca. Um gajo à espera para ter carne para vender. Lá vem o homem da nós me foder a cabeça. Eu a dizer que não quero nós, não quero Medicare. Eu sempre sei que todos os dias vem alguém me chatear a cabeça. Oh, oh! Você não vai entrar aqui. Você não entra aqui, é tudo seu. Eu já disse que não quero nada dessas coisas da Indicare. Ou lá da TV Cabo. Então tio, estou a ver, continua o mesmo. Tio? Mas qual tio, qual que é? Você pensa que veio para aqui engadar quem? Eu caio nesses camas de burro lá. Camas lá da televisão, cá não ia engadar os cidadões, cá não ia sozinhos. Olha eu... Então me dá uma coisa no coração, eu pego em ti, corto os bocados e enterro-te aqui no meu terreno que ninguém sabe de onde é que tu vieste. Já chega, vais começar com as tuas merdas. Não sabes quem é que eu sou agora? O Fábio, filho da Rosinha. A tua irmã, não te lembras que tens família também? Foda-se sempre a mesma merda contigo. Fábio? Já não vejo o meu sobrinho e a minha irmã há mais de 15 anos. E se bem me lembro, o Fábio só tinha um tomate. Tu só tens um tomate. Senta-te aqui à sombra. Quinta sombra. Isto é que é bom. Isto é que é bom, natureza. Ar puro, olha para isto que bonito. Estou lá na cidade, não tens nada desta merda. Estou a ter lá aqueles semáforos paralelos, gajos de Fiat 500, elas aqui andam um trator. Mas diz lá o que é que vieste aqui fazer? Pedi-me dinheiro? Para ver se me ficas lá com os terrenos? Hã? Foi a tua mãe que te mandou vir aqui me chatear? A minha mãe não foi, de certeza. A minha mãe morreu semana passada. E eu vim para ficar. Porque eu não tenho mais ninguém. E pelo que eu sei, o tio também precisa de mim. Posso ter cancro, mas eu não preciso de ajuda de ninguém. E se tu vês para aqui, é para trabalhar. Ou é para estar aqui na malandriça, dormir até tarde. É acordar cedo, ir para o campo, ajudar. E olha, e se eu faço isto, é pela tua mãe. Que ela podia ser uma puta. Era, que ela chegava às 2 da manhã, fazia o que queria. Mas vou fazer isso por ela. Vai chegar aqui, mas é à minha maneira. Não é como tu queres. Que isto não vai ter o Wi-Fi, o Uber Eats, sei lá, o McDonald's. E sair para a noite. Que é acordar cedo e trabalhar. Em relação à minha mãe, se tu te tivesse ajudado alguma vez, ela não levava a vida que levou. Quanto ao trabalho, eu faço o que for preciso. O que é que tu queres que eu faça? O que for preciso. Digas isso 2 vezes, mando já aqui a mamar. Olha lá, diz aí o que é que sabes fazer de bom. Logo não faças merda, por mim tudo bem. Segundo a minha mãe, eu sempre fui bom a cozinhar. Então sabes o que é que vais fazer hoje? O jantar. Vais ao mercado, compras o que for preciso.
Ah, calada, mulher! Oh, enfermeira, tenho que tomar uma indicação. É, acendo o caralho, está acendo. Estou a trabalhar, que trabalho muito. Quanto é que precisas para comprar? Tienes que tomar a tua medicação, homem. Mulher, vamos. Tu tem calma, pá, que estou a falar com o meu sobrinho. Quanto é que precisas? Olha, não compres de xuxa e nada dessas merdas. Toma, 10 euros. Toma. 10, não chega? Toma, 30. Leva 30. Não falta ninguém. A medicação? Sim, homem, vamos! Vamos, que agora aqui? A medicação, mulher, que eu tinha saudade. Ai, tu cheiras sempre tão bem. Opa! Ai, calma. Vamos. Se esta merda está aqui no meio do caminho, pá! Estes gajos meio lá de cima, arruma-me isto! As coisas vão parar no meio do caminho! Torito, eu queria não ter poder de enfadar assim. Está bem, vamos lá, é para tomar a pica. Vamos a pensear, Arturito. Vamos lá, em pensear. Hombre, outra vez com essa broma. Sei lá, as minhas estão sorridentes, até pensei que ia ser diferente. Hombre. Broma, quem me dera dar uma broma. Já nem sei o que é isso da broma. Anda lá. E dime uma coisa, como é que tinhas passado? Ora, sabe a mesma coisa. Cansado, cheio de duas costas, cheio de duas cabeças, nem consigo. Calma, mulher, tu não sabes ter cuidado. Calma. É todos os dias cheio de força. Calma. Todos os dias ainda fico melhor, estou sempre cada vez pior. E dime uma coisa, quantos cigarritos tens fumado? O que é que isso interessa? É por deixar de fumar que vou ficar melhor? Vou ficar curado? Não. Sim. Ora, e esse chico com quem estavas? Quem é esse? Vai ser mais um que me vem para aqui chular o dinheiro. Estão todos à espera que eu vá de bela. Ah, obrigado. É porque só não, agora... Não vou ficar com o dinheiro. Só agora porque, olha... Ora, uma notícia triste foi a mãe dele que morreu. Minha irmã, sabes, coitada. Vale, que não penses nisso agora. Nós não nos dávamos muito bem, mas é minha irmã, não é? Ela era simpática. Também és muito simpática para mim, sabes? E agora tens que descansar, vale, sim. Hombre? Eu gosto muito de ti, és muito simpático. Vale, Arturito. Queres ficar aqui a dormir um bocadinho? Hasta luego! Vai dar o preço certo! É aquela peida. Conchita? Sim? Conchita. Meu tio, como é que, o que é que ele tem ao certo? Arturito tiene cancro de pulmão. E qual é o estado dele? Está muito grave? Lo queda muchos dias. Aprovechalo. Foda-se. Um gajo aqui cheio de fome, nunca mais bem ter que tomar a medicação. Já deve ser para as 6h20. Costumo jantar às 6. Então, isso vai demorar ou quê? Não me dá aqui uma coisinha má, mas é beber para não desmaiar para o lado. Ai, remédio santo. Está aqui, pronto. Já chega de reclamar. Se nasceu para reclamar este homem, olha, bebe um bocadinho de vinho. Abre isto. Aposto que ainda não me bebeste, vai-te fazer bem. Opa. Prova. Já. Mas o que é isto? Sou algum italiano para comer massa? A única palavra que eu sei dizer italiano é tutti frutti? Nem xixa, nem nada. Que é isto? Ora... Isto é um tomate. Expressa aquele tomate que te falta. Mas pronto, vão lá comer. Prova isso e falamos já. E já que estamos aqui os dois, eu hoje falei com a Conchita quando ela estava a ir embora e ela disse-me que tens pouco tempo de vida. Por isso eu quero que tu saibas que eu estou aqui para o que tu precisares, para trabalhar o que for preciso, porque nós somos família, acima de tudo. Sabes que mais? Esta comida está um nojo! Isto não serve para nada! Olha, dedica-te à merda! Mas está tão bem sozinho, pá!
Olha, ainda bem que chegaste. Onde é que estão os 20 euros que estavam ali em cima da mesa? Preciso de ir à mercearia, onde é que está o dinheiro? O que é que és, caralho? Estás a ir a reclamar comigo, estás a mandar vir. Foda-se, eu venho trabalhar, só ponho dinheiro nesta casa. Tu vais à manicure, tu compras roupa, gastas dinheiro no que tu queres. A primeira vez que gastas dinheiro para mim, já me estás a foder a cabeça? Lá vais a um filho da puta nessa cara. Aposto que já foste às meninas, tu. Fui às putas, e o que é que tens? Se eu ponho dinheiro nesta casa, tu dou dois de sapo à cabeça. O que é que tu pensas, caralho? Eu estou farto de tu merda, caralho! Anda mijado de caralho. Mas é deixar de beber vinho do Porto antes de ir dormir. Ah. É para esta merda. Diz ela que eu vou ficar bom. Vou ficar bonzinho, eu ando com este mijo. Cada vez mais vermelho. Opa, toca acordar, que aqui não é para dormir até ao meio-dia. Eu quero as persianas abertas para entrar ar. Se não aparece só micróbios, estás-me a ouvir? Está a bater punheta, está a bater... Onde é que ele se meteu? Acordou tão cedo. Aposto que já me foi roubar. Oh! Oh! O que é que estás a fazer? O que é que eu fui fazer? Comprar gás, não há água quente nesta casa! Foda-se! Mas que água quente? Isto aqui não é nem hotel! Tu vais, mas é, levar essa botija e tomar banho de água fria! Que aqui é para homens a sério, para ficares com os teus tomates bem durinhos, bem tesinhos! Depois chegas à minha idade, essa merda já nem levanta! Espera por mim ali à frente, que eu vou-me vestir e vou-te mostrar o que é vida a sério. Está a pensar bem lá da cidade. Até que enfim, meia hora para vestir. Mas é embora. Dá-se pior que uma mulher. Teu junho para vazer. Vamos para onde? Já vais ver o que é que tu vais fazer. Primeiro vou-te mostrar aqui as nossas terras. Foda-se. Calou, meu. Onde é que me estás a levar? Espero que não seja para longe. Já estás a reclamar. Não sabes ter paciência. Vocês lá da cidade estão sempre a reclamar. É preciso ter paciência. Apreciar a vista. Olha para isto, que bonito. Estás a ver aquilo até ali ao fundo? Isto é tudo meu. Uau, isto é tudo teu. Este monte todo, esta terra, estas árvores. Isto é tudo igual. Diz-me, quem é que quer ter estas árvores todas iguais? Não deve valer nada. Não sabes que árvore é esta? Isto é um sobreiro. Uma das árvores mais importantes que temos em Portugal. Tão importantes que se cortares, acabas na prisão a levar no cu. E sabes para que é que isto dá também? Cortiça. Para fazer rolinhas, para pôr nesse cu. Isto é o sustento desta herdade. Só esta árvore aqui, olha, dá-me dinheiro para maços de tabaco o ano todo. Aliás, esta árvore chama-se João Baião. João Baião? Sim, João Baião. E dou o nome de famosa às árvores. É, e sabes o nome de todas, queres ver? Aquela ali, como é que se chama? Aquela ali é o Rulo Iglesias. Assim que ele tem assim umas folhas assim meias que tinha um cabelo. Sabes quem é o Rulo Iglesias? Tu só sabes os pokémons e essas merdas. Olha, aquela ali, mais beirinha, toda fodida, é a Lili Canessas. É onde eu mijo. Velha, sabes porquê? Que estas árvores duram até aos 200 anos. Ou mais. E vais-me dizer que fazes dinheiro só com estas arvositas, não? Não, não é só com as árvores. Com o gado. Com a terra. E já ganhei para cima de 20 euros na malha. Está um pó tramado hoje para trabalhar. Já que me estás a meter um pó. O quê?
Nada, o que é que eu tenho que fazer? Diz lá. Isto aqui é fácil. Tu vais pegar em toda a palha que está deste lado e vais pôr ali à sombra, está bem? E força? É porque eu tenho força a pegar naquilo. O quê? Com o teu cabedal e a tua idade não tens força? Claro que tens. Ou deve ser da merda que andas a comer. Eu com a tua idade comia sopa de nabo, fazia muito mais. Trota-se, é por isso que estás a morrer agora. Que morrer? Olha, eu quando era mais novo até levava estes fenos todos até lá ao fundo. E elas ficavam malucas comigo e eu dava lá duas... Ha, por isso, opa, toca a trabalhar. Elas deviam querer muito. Por isso é que eu quero é pouca letra e mais trabalho. Opa, faça favor. Anda, comece. Malandros. Eu já volto. 10 minutos e já volto. É porque vou trabalhar. Estou farto de aturar, foda-se. Ninguém é gajo de ontem. Boa tarde. Desculpa estar a incomodar-te, mas está tudo bem contigo? Sim, porquê? É assim, eu vi o que se passou ontem. Depois daquilo que aconteceu, é impossível que tu estás bem. Não, está tudo bem. Tu deves ter percebido mal. Está tudo bem, está tudo bem. Olha, é melhor ires andando, está bem? Melhor não andares por aqui. Então, eu não me quero meter mais, não gosto destas coisas, mas qualquer coisa que precises, eu moro aqui agora, sou o sobrinho do Sr. Arthur. Fala comigo, por favor. Oh, obrigada, muito obrigada. Mas é melhor ires agora, está bem? Obrigada. Tu arrancas já para dentro. E tu o que estás a fazer aqui na minha propriedade? 10 segundos para me dizer o que estás aqui a fazer. Olha, senão levas um tiro nos cornos. Oh, primeiro de tudo, tu vê lá como é que falas comigo, tu não me conheces de lado nenhum. Estou na minha propriedade, eu falo como eu quero! Ou pensas que eu não sei o que tu estás aqui a fazer? Meter-te com a minha mulher? Oh, Souza, para estar com essa merda. Fábio, anda-te embora. Eu não te disse para estás a trabalhar. Anda daí, rápido. Filha da puta do velho, pá. Ele vai pagar por tudo o que me fez, o filho da puta. Velho do caralho. Eu não sei qual é a tua, danas aí a meter com a vida dos outros. Mas vai aqui arranjar problemas. Ana, mas é daí. É do pó. Não pode ser do pó. Bem mesmo, não, não, não. Eu estou bem, eu estou bem. Larga-me que eu estou bem. Anda comigo, vamos ali sentar-nos um bocado. Opa. Calma. Ai, não estou bem. Vamos ficar ali a chegar. Tem ali uns troncos, vamos sentar ali. Sim. Vai cá. Senta aí. Calma. Estás bem? Estás bem, estás. Nota-se, estás bem. Já tem sido a comida que me trouxeste ontem. Opa. Fogo. Só quando eu como sopa de nabos eu não fico nada assim. E eu já te disse, por favor, não arranjes problemas com ninguém. Eu sei tratar os meus problemas. Um gajo arranja de trabalho, dá-te de onde dormir e tu vais arranjar problemas com os outros? Qual é a tua de estar a falar com os vizinhos? Estás muito nervoso. Quem é aquele homem, afinal? Eu não arranjei tu o que fazer. Não interessa quem é esse homem. Entre uma mulher e marido não se mete a colher. Não comes dizer? Eu vou deixar a mulher ali a levar porrada todos os dias, queres ver? E qual é o problema? Aqui a maior parte das pessoas leva no focinho. Olha eu, que levo no focinho deste pequenino e olha como é que eu estou. Todo fodido. Que estou de fodido. A senhora da marcearia diz que eu pareço aquele da televisão. O Brad Pitt. Não arranjes problemas com ninguém, por favor.
Estás muito nervoso. Eu acho que tenho aqui uma coisa certa para te ajudar. Queres? O que é? O que é isso? Ganza? Erva? Andas a trazer drogas para o meu terreno? Mas queres que é? Destruir a vida? Calma, ok? Isto aqui é cannabis. Aposto que isto vai fazer melhor que esse tratamento que estás a fazer. Fazer melhor? Quer dizer que fico um drogado como tu? A minha única coisa que me faz bem e que me acalma é bater uma punheta. Ah, pá. A pensar na Conchita. Ai, aquela peida. O que é que estás a fazer? Levanta lá. Eu não quero nada disto, ainda vou me sentir mal. Experimenta. Oh, que caralho. Ah. É bom, não é? Oh, o que é que isto faz? Isto é igual ao tabaco que eu fumo. Aliás, o meu tabaco é melhor. Tem um sabor estranho. Eu não estou a sentir nada. Isto não faz nada. Tenho que fumar tudo. Tudo? Tudo, tá. É normal isto, eu estou a sentir uma seda da cabeça, assim adormecido. As minhas pernas estão a ficar assim, moles. Estás a ficar mais calmo, estás ou não estás? Está um bocado calmo. Vês? Deixa eu fumar mais, já. Eu disse, tá. Força. É bom. Até limpa. Até limpa. We'll be right back.
coisa. Este foi o melhor dia da minha vida. Obrigado. Ah, este vento na tromba está-me a saber tão bem. Está-me a saber tão bem levar com este vento na tromba. If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles, 100 miles, 100 miles, 100 miles, 100 miles. You can hear the whistle blow 100 miles. Lord, I'm one, Lord, I'm two, Lord, I'm three, and Lord, I'm four, Lord, I'm 500 miles from my home. 500 miles, 500 miles, 500 miles, 500 miles. Lord, I'm 500 miles away from home. Not a shirt on my back, not a penny to my name. Lord, I can't go home this way, this way, this way, this way, this way. Lord, I can't go home this way. Train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles. Oh! Estás a ouvir o telefone? Desliga isso! Não vejo o telefone aí à tua beira a tocar! Finalmente! Está a ver que nunca mais atendias. Então, não me ligaste ontem? Está tudo a correr como planeado? Estou? Fábio? Fábio? Estou? Estou?
Bom dia! Até que foi um dia, hein? Está tudo bem? Estava aqui a pensar. Tu nunca me chegaste a contar como é que morreu a tua mãe. Foi um ataque cardíaco. Também sabes que ela sempre teve aqueles problemas de saúde. Ela sempre sofreu a vida toda. E pronto, um dia não aguentou. É? É? Eu achei engraçado. Eu achei engraçado é como é que eles têm Vodafone lá debaixo da terra. Como é que eu acordo com uma chamada a dizer mãe? E atendo e eu sou a puta da minha irmã. Como é que isso é possível? Explica-me. Tu andas-me a enganar, tu e essa vaca. Vocês querem todo o meu dinheiro. E eu pensava que tu eras simpático, que gostavas de mim e que estavas preocupado comigo, mas não. Tu querias me foder o guito. Querias ficar com esta merda, tu e a minha irmã. Tu e todos! É tudo a mesma merda! Pá, aproveitaste de mim! E eu é que sou um boi! E eu é que sou um boi, cá daí! Tu vais a pegar as tuas merdas e pôr-te um caralho! E não te quero ver mais à frente! Opa! Desaparece-me da loja! Põe-te a andar daqui para fora! Já me estou a sentir mal! Preciso de um cigarro! Fazer? Tu viste o que fizeste? Tu vais resolver esta merda que fizeste. Tu vais resolver, senão eu vou-te matar a ti e a seguir vou matar aquele filho da puta. Ai, ele ainda goza com a minha cara. Tu ainda gozas com a minha cara. Tu vais resolver esta merda. Tu vais resolver isto. Uma vida toda à espera. Tu não sabes só. Morrer? Não sabes morrer? Isto é meu, caralho! Eu sou teu filho, isto é meu! Tu para mim não és merda nenhuma. Quer tu queiras, quer tu não queiras, eu sou teu filho.
Se fosse um desconfiado do caralho sempre, quiseres fazer o teste, está lá. Está lá no papel, eu sou o teu filho. Isto é meu. Vais-me explicar porque é que o advogado ligou-me a dizer que isto não vai ser meu? Quem é o filho da puta que... Quem é? Quem é o gajo que vais passar isto? Isto é meu por direito. Tu és meu pai. És meu pai. Isto até podia ficar tudo para ti. Mas tu és um merdas. Andas aí a vender droga, a traficar cocaína, mambocaína e tudo essas merdas. Tu não mereces nada. Nem tu, nem ninguém. Que aquele gajo também aproveitou-se de mim. Todos aproveitam-se de mim, todos querem ficar com tudo que eu tenho. Se soubesse o que sei hoje, ora não ficava nada para ninguém. Levava tudo comigo para a cova. Tu vais resolver isto? Tu vais resolver isto, vais? Senão vou resolver eu. Pois, o que é que isto interessa para ele? Isto é nossa terra. Nós acordamos de manhã e sentimos que isto é nosso, percebes? Isto para ele não vai fazer diferença nenhuma. Vai mandar isto, cara. Tu sabes o que eu faço? Para mim é igual. Estás a ver ali? Aquela casa ali? Tenho ali fardos e fardos de branca. Toma cagado, já sabes o que eu faço. Vou ficar sem aquilo. Caralho que vou ficar sem aquilo. Olha, vai, liga para o advogado. Liga. Liga para ele. Liga-lhe. Resolve isto. Liga-lhe. Estou, senhor doutor. Aconteceu o que acontecer. Não meta nada em nome do meu filho Sousa. Toma a cagar! Tu vais morrer e vais, caralho! Cala-te! Cala-te! Ai, não! Cala-te! Eu vou! Cala-te! Morre já aqui, caralho! Morre já aqui, caralho! Cala-te! Não me obrigues a fazer isto, caralho! Vais-me obrigar a matar-te! Não me obrigues a fazer isto, caralho! Muda isto para o meu nome! Isto é meu por direito! Vou ter que te matar a ti e a ele! Vem para mim na mesma! Vais fazer assim, uma última oportunidade! Muda isto para o meu nome! Esquecemos tudo! A vida continua! Esquecemos este momento aqui! Não me obrigues a esta merda! Vai-te foder, filha da puta. Faz o que quiseres. Eu vou morrer e vou. Mata-me. Mata-me se tiveres coragem. Seu cobarde. Tudo que tiveres coragem para nada, se eu foste tu merdas. Achas que tens coragem de matar o teu próprio pai? Tá, agora tá, tinha que ter. Tá. Olha o que tu fazes. Cala-te, não interessa. Isto tinha que ser feito. Vai embora, vai para o carro. Maria, vai para o carro. Eu estou de cabeça perdida, mas tu também, Jean. Vai! Vai embora! Puta que pariu. Ai! Ai! Ha ha ha!
verdes são os campos da cor de limão. Assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tens. De ervas vos mantendes, que traz o verão e outras lembranças do meu coração. Isto que comeis não são ervas, não, são graças dos olhos do meu coração. De ervas vos mantendes, que traz o verão e outras lembranças do meu coração. Verdes são os campos da cor de limão.